Ok, beleza pessoal, aqui quem tá falando é o Max, sejam bem-vindos ao canal de Emiliano. Estamos de volta aqui com mais um vídeo, eu consegui, mano, gravar The King of Fighters 98, mano. É, tirei o máximo de lag possível aqui, mano, pra tá jogando, pra tá gravando. Eu nunca deixei de jogar aqui em off, mas todos sabem a dificuldade que eu tenho aqui no canal, tá? Mas eu consegui aqui configurar, eu baixei o Bandicam pra tá gravando, tá? Eu consegui tirar os lag aí. Vamos jogar aqui um pouquinho, finalmente, de novo aqui, The King of Fighters 98 aqui no canal. Vou jogar aqui no single play, tá? Vamos jogar aqui no single play, onde a gente escolhe um carinha só. E eu vou pegar o Terry, né? Pra comemorar aí a nossa volta aqui. A nossa não, a volta do KOF 98 aqui no canal, velho. Muito louco, mano. Vambora. Eu peguei esse Terry aqui. Se você apertar o start pra escolher, é esse aqui que vem. Pode defender, Robert. A hora que você quiser. Toma. Foi, não foi perfect, foi? É, ele tirou lá o tantinho só, mano. Mas tá bom. Bora lá. Meu Deus. Nossa, eu passei por dentro da magia dele, mano. Pra quem não sabe, eu jogo no teclado, tá? Eu sou horrível jogando no arcade lá, na máquina de fliperama mesmo. Mas aqui no teclado, cara, eu me dei muito bem. E eu jogo no teclado, cara. Ai, ai, viu? Ó, no, talvez pode acontecer aqui do emulador começar a acelerar. Eu tenho que estar vendo isso aqui ainda. Eu não sei o que acontece, eu tô jogando aqui, daqui a pouco ele acelera. Tem algum botão aqui que tem aqui que acelera ele, que eu não sei qual que é ainda. Perfect? É, Leona, não deu. Ah, mano, com o Terry aqui eu sou monstruoso, bicho. Perfect. Ah, fiz. Não. Parece fácil, mas não é fácil não, mano. Agora já era. Já era. Beleza, já foi. Tomara que eu não pego o Brian. Nem o Harvey G e nem o Luke, que é o último trio lá, né? O trio dos Estados Unidos. Odeio jogar contra eles, cara. Pelo amor de Deus. Tá aí, Athena. Tô muito feliz, cara, que eu tô jogando The King of Fighters. Tem uma playlist aí de The King aqui no canal, tá? Se você quiser ver eu jogando aí. Ainda quando eu tava com outro PC ainda. A qualidade dos vídeos era muito melhor. Era muito melhor a qualidade dos vídeos. Um dia eu volto a fazer os vídeos daquelas qualidades. Né? Mas vamos dar graças a Deus que eu tô com esse aqui. Bora lá. Nossa. Vem com a Pichau lá, né? Podia me dar uma força aqui, né, Pichau? Pichau. A Pichau, ela ajuda lá o canal do KOF da Depressão. Aquele moleque joga muito o The King, hein, mano? Cê é louco. Sai. Ah, nossa. Toma, só um chutinho embaixo. E não tô usando especial direito. Esse Terry aqui não tem aquele especial da Umbrada. Só tem esse mesmo. Que é um Power Keiza. Ah, ainda bem que é a King. A Maia é terrível. Olha lá. Go! Pegou um chute em cima, já era, mano.
Perfect, se ficar defendendo ali é perfect, mano. Caramba! Bora lá, mano. Virou os flash. Power chop. Isso, eu ia estourar, mas não deu tempo. Agora deu. Você fazer isso aqui, ó. Ah, ela escapou no meio da minha sequência. Toma, já era. Nossa, nossa, mano, ela deu especial no meio da do meu combo, mano. Tá doido, rapaz. Bora lá. Tchatchara! Puta. Vai ser complicado jogar contra ele, que pra jogar contra ele é bom uma magia que nem a magia do Takuma, por exemplo. É bom jogar contra ele. Agora aqui, mano. Se você... Ah, tá tirando. O Xing é legal, ele é o... Ele é... Fã do... Fã do Kyo, né? Por isso que ele tem os golpes semelhantes ao do Kyo. Eu nunca prestei atenção na história do The King of Fighters, velho. É, ele brinca bastante. Ah, não, sempre no último, né? Tá, ah, sai fora. Beleza, acho que tem mais dois trio ou um trio? Eu consegui, mano, pegar o esquema do Rugal aqui, cara. Pra quem... Nossa, o Shoy, mano. Putz. Nossa, odeio jogar contra o Shoy. Você tem algum personagem que você tem dificuldade de jogar? O meu é o Shoy, cara. Ele é muito pequeno, pra pegar os golpes é estranho. Olha isso, velho. Já perdi muita ficha pro Shoy. Sai. Sai. Aí, ó. Não pega os golpes nele, mano. Ele é baixo, mas estranho, mano. Mentira que ele tirou especial! Tô falando, velho. Saco! Merda, viu, mano? É muito difícil jogar contra ele, ele fica pulando. Vai, pegou um. Olha isso, velho. Vem pra cá. Vai. Ainda estourou ainda. Pegou. Pegou. 1-1, seu trouxa. Ok. Pegada, mano. Jogar contra o Shoy. Vem. Não, era especial, ia dar certinho, ia dar na lata dele. Pegou só um. Sai. Saco, viu? Bora, sai daqui! Sai daqui! Puta merda, velho. Sai, sai, sai! Nossa, mano, é muito difícil você prever os golpes dele, velho. Ah, veio o Luke. Ah, mano, dá licença, velho. É muita apelação o Luke, velho. Os pontos fracos dele é difícil de... Aí, ó. Ele tem a pernona mó grande, mano. Ah,
Ah, mano, errei o botão do... Errei o botão, mano. Saco. Peguei. Bora. Mais um. Ah, o último. Sai. Olha lá que apelação do caramba. Sai. Beleza, beleza, beleza. Caramba, eu tô muito contente, cara, de estar gravando aqui pro canal. Pegou. Ufa. Nossa, tô jogando muito, hein. Nossa, vai. Não. Beleza. Nossa, ele esquivou. Sai daí, na cara. Beleza. Winner! Bora lá. Bom, tem um esqueminha aqui agora com... Agora não, né? Sempre teve. Eu aprendi agora, né? Olha aí, ó. Olha a cortina, essa cortina é da hora, hein? O negócio é da hora, né, mano? Tem que go fight. Pra mim é o melhor jogo de luta que tem, mano. Joga um jogo antigo, claro, né? Ó. Tá aí. Rugal. Bora então. Vamos ver se eu consigo fazer o esquema aqui. Tem hora que ele não aceita. Ó. Ah, já veio pra cima. Aí, ó. Tem erro. E não fica perto dele não, porque senão ele... Dá um soquinho pra ele tirar, você pula. Ele pensa que você vai pular em cima dele. Olha, quase que pegou lá, hein. Já era, facinho, ó. Tem que estar à distância de uma tela, certinho. Pra dar certo. Pronto, ganhei o primeiro round. Ganhei de lavada ainda, hein. Nossa, mano, eu tinha muita dificuldade, cara. Eu falei, mano, tem que ter um glitch aqui. Não é possível, cara. Ele é muito apelão. Olha lá. É só ele dar esse negocinho aí, já era. Ah, eu fui muito pra dentro. Agora. Essa sequência aqui estourada é um especial, na verdade, né, mano? Não sei. Pega disso. Nossa. Sai. Não. Ah, começou. Ele veio pra cima agora. É. É, veio pra cima. Quando ele vem pra cima, meu amigo, o bagulho é louco. Mas bora. Não vou estourar não, que ele ficou nervoso quando eu estourei. Já era, viu? Vai, vai. Podia ter feito alguma coisa ali, mas eu arrisquei não. Beleza. Acho que só mais um já era. Eu não vou nem estourar, senão ele vai ficar nervoso aí. Vai dar um negócio.
Caramba, não acabou ainda, mano. Mais um. Ah! Acabou, já era. Tá aí a dica aí. Pra passar do Rugal, velho. Tem esse esqueminha aí. Que ele fica vulnerável. Beleza, mano? Tá aí, então, depois de muito tempo, tá aí Tekken Fighter 98 aqui no canal, beleza? Tem alguns leguinhos aqui, eu vou estar configurando, vou estar experimentando algumas outras configurações aqui do Bandicam, beleza? Pra estar tirando esses lags. Mas, enquanto isso, vamos jogando assim. Vou ver se eu gravo Tekken Fighter 2002 e alguns jogos aqui de Neo Geo também, tá bom? Se inscreve no canal aí. Curte aí o vídeo aí, tá bom? Se você gosta de jogos antigos, jogos nostálgicos, você tá no canal certo, beleza? Tem aqui o link na descrição do vídeo do meu blog, tá bom? Pra você tá baixando algumas ROMs, jogos, emuladores. Tem um mês só que eu criei, mas tem algumas ROMs lá já. Tá bom? Coloca nos seus favoritos aí do seu navegador aí pra você tá baixando. E também tem o link do meu Discord aqui embaixo, beleza? Então é isso. Falou, valeu. Até a próxima. Tamo junto, mano. Fui.